aleluia! Já que o São João está chegando, nós vamos fazer uma arte de um elemento, né, muito importante nas festas juninas, que é a fogueira, tá bom? Então, Procati vai deixar para vocês aqui algumas sugestões de atividades para fazer, né, relacionada à fogueira, tá? Lembrando, né, que a fogueira tem o fogo e temos que ter muito cuidado, tá? Que com fogo a gente não se brinca, tá bom? Então, no final do vídeo aqui, Procati vai deixar para vocês algumas sugestões de artes com fogueira, para a gente fazer uma arte bem legal. Então, espero que vocês façam, tá bom? Beijão!